Salve, salve, rapaziada. Quando eu resolvi fazer esse quadro, eu pensei nisso, uma coisa é totalmente diferente e é um clássico moderno. E esse clássico que eu trouxe foi desde a época de 1940 que foi criado, que foi o Coringa. É um clássico moderno, que é um cabelo bem verde, um negócio extrovertido, um negócio diferente. E é isso que eu quero trazer nesse quadro. E é isso, tamo junto, até o próximo vídeo. E é isso.